E aí, pessoal, tô aqui continuando com o Sekiro, já quase matando Jusou, o bêbado. Vamos ver se eu consigo dessa vez. Simbora. Toma, desgraçado. Foi. O bizu aqui era deixar o... matar todos e deixar esse cara aqui vivo. Lotai ni wa saki ni yuke. Dá uma vasculhada por aqui. Putz, grila. Excelente esse shinobi aqui que faz barulho. Mais pra cá não? Eu nem vim pra cá. Tem alguém chorando, escutando umas vozes. Cheira de Mibu com água da nascente, considerada por uma benção pelas almas dos que fosse for. Quando alguém estoura a esfera rosa, cerejeira e faz uma oração, aqueles banhados pela água tem mais poder de ressurreição por um tempo. Essa era a mais antiga de Mibu e essa cidade estourada como uma oferenda pelas almas que partiram. Ok. Fukuro-no segareka. Washi wa osoroshiki mono o mita. Waki dete kuru no ja. Tsugi kara tsugi e to. Tomedo no. Tomedo no. Waka sama.
若様がお屋敷の奥に。わしのせがれが伊之助が向かったゆえ無事と思うが、はぐれ忍びよ、念のためじゃ。お主も若様をお救いに行っておくれ。さあ、何か言おうか。Já encerrei tudo já. かけたわしのためにな。何に飲まれかけたのだ。修羅、まあ信じるか信じないかはお前さん次第じゃが、せいぜい気をつけな、修羅の影に。ではな、また久しくらいなら貸してやろう。Cuidado aí, Nathan. Assim fica melhor. Pô, essa caixa sempre tá vazia, mas que saco. Socorro, toca. Sore ga shi o tsuka. Shikara ba mai.
caceta. Ah, tá. É difícil, né? De novo. Agora eu consegui prender essa bodega. Mata Kurugai. Tem que treinar mais esse ataque Mikiri. Contra-ataque Mikiri. Não é necessário derrotar o criador de ilusão. Somente os dois podem ser de grande ajuda. Semente de lucidez. Cadê essa bodega? Tá aqui.
fica trancado aquela bodega?種なら死がなければ、あの現実は破れぬぞ。森役の務めと勇んで見たが、この彷徨い、平田は姉妹じゃ、母だけでも逃がさねば。 Que ilusão, cara. Será que aquela porta trancada é uma ilusão? Não entendi muito bem. Passar por aquilo ali. Ah, vocês são sacola mesmo, né? Que saco. Nossa, que sacola, não consigo jogar direito esses dois aqui. Deixado para trás. Essa bodega ainda. Não consigo ir pro outro lado. Aí eu uso essa porcaria. Thank you.
pra outro lugar, é um jeito. Entendi aqui ainda por que essa merda tá trancada. Pra lá, seu desgraçado, tá ficando aqui olhando.
Ah, não. Filha da polícia. Ah, me matou. Ela não quer deixar eu ir pra ali mesmo, cara. Interessante. De novo. Sair por outro lado. Você vai ficar doido ali. Puta merda, burro! Tirou life, filha da polícia. Ui, caramba! Filha da polícia, fica quieto aí. Vem aqui.
Vem aqui pra tu ver. Ah, só falta ela aparecer aqui e me matar. Aí. Aí sim tá feito o brick. Chorando, doido ali. Esses caras no ratão. Por aqui eu vou chamar muita atenção. Ó, quase chamei a atenção aqui. Aquele grandão, eu tenho que pegar de surpresa, cara, senão eu tô ferrado.
pegar você de surpresa, gordão. Olha aqui que todo mundo mora. Pera aí, gordão. Oi. Seu Zé Mané, otário. Não sei que item é aquele ali. Dá uma olhada ali. Opa, tem mais um item pra cá. Jovem inimigo pode ser temporariamente. Em a China, a neve é densa e o Brasil está sempre aceso. Quase.
algo que me disse que isso aqui é chefão. Tá muito silêncio. Essa porra aqui é chefão, com certeza. E boss mesmo. Tá, vamos lá então. Aqui, antes de cair ali, que com certeza ali é chefão. Ui, aqui é o penhasco, aqui já. Ah. Putz, vamos lá. Isso aqui é chefe, com certeza, meu irmão. Já vi que eu vou tomar uma surra aqui. O cara é muito grande. Sabia que essa porcaria era chefe. Ai! Mata esse chefe.
行軍正隆なり。大手もこの行部が通さぬ。Caraca, muito forte o golpe dele, cara. Vai tomar em cadê o... Tentar para próximo. Até mais aí, pessoal.